Este es el programa número uno de la televisión humorística. El Chavo, interpretado por el supercomediante Chespirito, con Carlos Villagrán como Kiko, María Antonieta de las Nieves como la Chilindrina, Ramón Valdés como Don Ramón, Florinda Mesa como Doña Florinda y Popis, y Edgar Vivar como Ñoño, o aniversário do Kiko. Ticracatica. Tô jogando bola aqui, galera. Olha eu jogando bola. Eu tô jogando bola e você não tá. Hoje é meu aniversário. Eu acho que com certeza o professor Girafales vai me trazer uma bola quadrada. Ah, é mesmo, o professor Girafales não vai aparecer nesse episódio. Esqueci. Mas quem sabe depois, né? Bola quadrada é bom. É. Minha mãe já falou que não vai fazer festa mesmo, né? Porque não tem dinheiro. Então eu só vou ficar aqui jogando bola aqui no meu aniversário. Sem fazer nada. Kiko, já preparou a lista de convidados? Convidado de quê? Vai dar festa? Mas bobinha, a senhora não falou que não ia fazer festa? É. A casa da dona Clotilde caiu. Nossa, babãe, mas que coisa de última hora. Pois é, né? Quem você vai convidar? Ora, a Chiquinha. Kiko, você vai convidar a Chiquinha? É, né? Porque. Né? Vou convidar quem? É, pois é, né? Só tem gentalha na vila mesmo. Convido todo mundo logo, vai. É, a única gente tem. É, né? Espera, pera aí que eu vou lá convidar a Chiquinha pro aniversário. Não, por favor, não me bata. Eu prometo que nunca mais beliscarei o Kiko. Eu belisquei ele semana passada. Ontem eu não belisquei, nem hoje. Eu prometo, senhora, nunca belisquei o Kiko. Ó, tô de prova, ó, tô de prova, ó. Calma, eu só vim aqui convidar a Chiquinha para aniversário do Kiko. A senhora veio convidar a minha filha para o aniversário do Kiko? Sim. É, a previsão do tempo tava nublada, é? Ora, chame a Chiquinha lá, por favor. Tá. Chiquinha! E foi, papai? A dona Florinda tá aí, ó. Velha grosseira! O quê? Você só me chamou aqui porque eu bati no Kiko. Mas saiba que eu não bati no Kiko. Foi uma pessoa que se parece muito comigo que bateu no Kiko. Eu tô de prova, ó, né, papai, ó, ó. Muito bem, né? Coitado dessa pessoa que parece muito com você. Mas o que você veio fazer aqui? Convidar você para o aniversário do Kiko? Vai ter um buffet? Pra que eu vou fazer um buffet? Você só vai ter pessoas de classe madruguense na festa. Que há? Você também não vai chamar o Nhonho? É, sim, mas. E a sua sobrinha Popis? É, mas. E o presidente da Rússia? Não, isso já tá exagerando já. E o Chaves? É, acho que o Chaves eu não vou convidar, não. O Kiko não pode ficar sabendo que eu não vou chamar o Chaves. A senhora não vai chamar o Chaves? A Kiko, você tava ouvindo, né? Você tava ouvindo, né? Por que a senhora não vai chamar o Chaves? É porque ele acaba com toda a comida da festa. É, mas pra quem nunca comeu na vida, né? Um churrasco completo com carne de porco, banha, tudo de bom, né? E depois uns dois salgados e um X tudo depois, não é nada. Pois é, né? Então, né?
Eu já encomendei ao moço 558 milhões de salgados, né? Né? 0,9 é pro Chaves. 0,9 é 99%. E quando que os convidados vão chegar? É, acho que daqui uma hora. Mas vai demorar muito. É, ué, eu chamei eles agora, por isso que eles vão demorar. E você tem que esperar que daqui uma hora eles vêm. Oi, Kiko! Aê, Diego! Olha a Florinda! Ah, é? Esqueci que eu convidei eles há uma hora atrás. E a comida? Bem, a comida já tá pronta. Pera um pouquinho, Kiko. Eu não vi o Chaves hoje, você viu? Eu não vi também não. Esses brigadeiros tá bom, hein? Vai prestar, não. É que me escapuliu. Ora, Chaves, pra comer os brigadeiros, tinha que esperar a hora do parabéns. Ah, tá. Só que os parabéns demora muito. Chaves, quantos brigadeiros você comeu? Mais da metade. Bom, eu não falei que você tinha que encomendar 500 milhões de brigadeiros mesmo? Ora, Chaves, a festa ainda nem começou. Ah, tá. E quando vai começar? É daqui uma hora. Ah, tá, então solta o narrador aí. Uma hora depois... Olha, ele falou que deu uma hora. Ó, agora pode comer, né? Ó, pode comer, ó. Comer tudo, aqui, ó. Tudo. Ei, gente, chegamos. Muito bem, vocês ficam ali que eu vou colocar o bolo no forno. Ah, o bolo ainda não tá pronto, não? Chaves, posso fazer a pergunta? Uhum. Você tem forno, não? Muito bem, então esperem aqui que eu vou lá fazer outro bolo. Então, Kiko, o que nós vamos fazer primeiro? Nós vamos brincar de fazer adivinhações. Mas eu prefiro comer. Nós vamos brincar de fazer adivinhações. Sim. Não. Sim. Sim, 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 sim. Não. Sim. Sim. Não. Espera. Os que querem comer estão na maioria. Então nós vamos comer primeiro. É, isso é verdade, vai comer, vai. Vamos comer. Vou contar tudo pra minha mãe. Ai, cale-se, vocês me deixam louco. O aniversário é meu. E eu que decido o que a gente vai brincar. E o que eu quero é que a gente brinque de fazer... adivinhações! Então tá. Fico feliz. Bem, então vamos brincar de fazer adivinhações. Qual é o maior animal do mundo? O Kiko. Olha, você vai ver, hein? Você vai ver. Olha, eu vou ver o que. Que isso? O que é essa bagunça aqui? Ô, babãe, o Chaves falou que eu sou o maior animal do mundo. Sim, Kiko. Eu sempre achei você o maior do mundo. Agora eu vou terminar de fazer o bolo. A sua mãe falou que você é o maior animal do mundo. Esse foi muito engraçado. Esse foi muito engraçado. Ai. Guerra de brigadeiro. Shh.
acontecendo aqui? Quem jogou esse brigadeiro na minha cara? Foi o Chaves. Não foi a Pops. Não foi o Nhonho. Não foi a Chiquinha. Não foi, foi meu pai. Eu cheguei atrasado pra festa. É, dona Florinda, a senhora tá engraçada. Vamos, Kiko. Não se misture com essa gentalha. Sim, papai. Gentalha, gentalha. O babanho, o bolo já tá pronto. Tá. Então traz ele pra gente comer. Sim, eu vou trazer. Seu Madruga, você quer um pedacinho do bolo? Sim, é claro que eu quero. Faz um tempão que eu não como bolo. Muito bem, então eu vou lá pegar o bolo. Vai lá pegar. Ó que o bolo, gente. Esse é o melhor jeito de se segurar um bolo, ó. Quem segura bolo desse jeito? Seu Madruga, você quer um pedaço, né? Sim, claro que eu quero um pedaço bem cremoso desse bolo. Então toma! Tô bolado. Ai, ai, ai. Ai, ai.